Olá, meninas e meninos do Stella na Paixão. Sei que tenho andado um pouco desaparecida. A explicação é: quem me segue por Facebook sabe que eu tive uns dias em Madrid e em Salamanca. E quando eu cheguei, eu tive que trabalhar imenso e pôr tudo em ordem. E agora sim, vamos voltar à rotina dos vídeos. O vídeo que eu vos trago hoje não é das comprinhas do mês, mas sim das comprinhas que eu fiz em Madrid. E eu decidi mostrar porque é muito à base de maquilhagem e eu penso que vocês gostam e não queria deixar de partilhar convosco. Por isso, quem estiver interessada, venha comigo. Então, a primeira comprinha que eu vos queria mostrar foi numa loja física da Yves Rocher. Em Portugal eu não sei se há, eu pelo menos não tenho conhecimento, sou sincera. Sei que a Yves Rocher é uma marca vendida por revista. Não sei se tem loja física, eu pelo menos nunca tinha visto. Aliás, estou a mentir, eu tinha visto em Roma, quando fui de viagem em dezembro. No entanto, em Portugal eu nunca vi. E eu comprei este perfume. Este perfume custou-me cerca de 5€. O preço dele é 7,90, eu penso. E eu quando vi quis comprar, porque eu quando era mais novinha eu usava bastante este perfume, mas eu queria comprar o pote pequenino. O pote pequenino custava cerca de 3,90€ e quando eu cheguei à caixa para comprar, a moça da caixa disse-me que a embalagem grande estava com desconto. Portanto, não compensava por 1,10€, uma diferença do 1,10€, eu trazer o frasquinho de 30€ quando este era de 100€ e custava apenas, como já referi, mais 1,10€. Eu adoro este cheirinho, não sei se vocês gostam de coco. Eu acho que o coco é aquele cheiro que se ama ou se odeia. Eu adoro mesmo e não resisti. A segunda comprinha que eu vos queria mostrar, que eu amei, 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 eu sei que nem toda a gente vai gostar, mas é um batom da Dolce & Gabbana. A embalagem é super bonita, ela em cima tem do género de uma esmeralda, a imitar, aliás, é plástico, mas é imitar a esmeralda, devido à cor do batom. Isto é uma edição limitada. Eu sou sincera, também em Portugal não conhecia a loja física que vendesse Dolce & Gabbana, eu comprei na Sephora. Mas eu andei em muito gel corte inglês, e tinha lá os stands da Sephora. E a única Sephora que eu vi que vendia este produto foi a que está na Grande Via. Portanto, quem for em Madrid e estiver interessada neste tipo de produtos, na Grande Via, em Madrid, tem lá a lojinha da Sephora, e é lá que vendem este produto. Ele, o batom, é verde. É um verde muito escuro. Eu sei que eu até pensava que ele era mais escuro. Eu até vos posso fazer aqui um swatch. Ele não fica muito pigmentado. Eu pensava que ele ficava assim mesmo, aquele tipo os bordôs, assim bem escuros e mates. Eu pensava que ele ficava assim. Não experimentei, sou sincera. Havia coleção da maquilhagem da Dolce & Gabbana e fui direto à parte de cima onde estava a maquilhagem de edição limitada. E não resisti e tinha que trazer este. Eu vou-vos ser sincera, se ele fosse mesmo muito escuro, eu achava que ele era super usual, apesar da maior parte de vocês provavelmente iriam achar na mesma que não seria usual. Mas como ele é assim mesmo verde garrafa, eu penso que será mais interessante eu utilizar em looks de styling onde também possa fazer a make-up, que acontece muitas vezes, por isso. Está aqui a minha comprinha. Esta foi a minha comprinha preferida. Uma comprinha que eu fiz em perfumaria, numa perfumaria muito conhecida, que eu sinceramente já não me recordo o nome. É muito conhecida lá, eles têm um franchising, é uma perfumaria mesmo espanhola. Eu comprei várias saquetas. A marca desta saqueta é La Antigua Botica. Obviamente que são saquinhos perfumados. Este aqui é de frutos rojos, portanto é de frutos vermelhos. Ele tem um cheiro super ativo, super bom. Eu comprei vários, trouxe um apenas para vos mostrar, mas comprei todos do mesmo, com o mesmo cheirinho, com o mesmo aroma. E eles custaram apenas 1€ cada um. Eles estavam a cerca de 3,90 cada um e eu comprei em saldos, em promoções, e eles custaram 1€ e eu acho que valeu imensa pena, por isso é que quero partilhar convosco. Não é maquilhagem, sim, é um facto, mas é uma coisa que eu sou viciada. Sou viciada em velas, em ambientadores, em saquinhos aromáticos, em sabonetes, portanto, fica aqui a sugestão. Pequenos almoços foram todos, todos passados no Starbucks. Foi assim, quer dizer, parece que nunca tinha ido ao Starbucks. Eu inclusive já tinha referido que eu não gostava muito de Starbucks, mas eu aprendi a gostar de cappuccino. Para além do cappuccino, eu gosto bastante da comida do Starbucks, apesar de achar super cara e não tem cabimento nenhum.
mas ok. Eu também gostei imenso de um chá fresco que eu provei lá. Eu já vos vou mostrar as duas garrafas que eu trouxe para colocar pulseiras, que eu sou doida também com garrafas. E eu comprei esta chávena. É daquelas simples, vocês em qualquer Starbucks conseguem encontrar. Mas eu achei super gira, porque eu estou a remodelar um pouco aqui o espaço atrás, um espaço que é novo e eu já estou a remodelar, enfim. Mas eu achei que ficava super giro para colocar alguns dos pincéis. Eu tenho aqui muitos pouquinhos pincéis, aliás, os pincéis estão aqui ainda não estão usados, para vocês terem noção. Mas eu achei imensa, imensa graça. É daquelas coisas que eu passei sempre e nunca comprei, e não sei. Em Madrid, apeteceu-me mesmo comprar este modelo, que é o modelo básico da Starbucks, mas pronto, achei giro. Um produto que eu comprei e adorei, estou mesmo fã, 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 foi este blush, que é o Cabana Boy, da The Balm. Ele é lindíssimo, para além de ter uma embalagem super gira, super apelativa. E assim, a The Balm eu acho que é fantástica porque tem um preço fantástico e tem uma qualidade fantástica. E as embalagens são amorosas, fazem lembrar muitas da Benefit. E eu quero-vos mostrar esta cor. Ela tem um espelhinho, e eu queria-vos mostrar muito, muito, muito esta cor. Esta cor é lindíssima. Apesar da luz estar a comer um pouco, a cor, esta cor é um rosé com um fundo assim arroxeado. Fica super bem em meninas clarinhas, eu acho. Só que é bastante pigmentado. Tenham cuidado, uma pequena quantidade e dá logo assim um ar: uou, estás queimada, levaste umas bufetadas. Mas é muito, muito, na minha opinião, claro, eu tenho que sempre a dizer muito, muito giro. Eu acho que todas nós, youtubers, temos a dizer que é muito, muito giro. Mas é, de facto, muito giro. O preço foi fantástico. Ele custou por volta dos 11 €. Um produto que eu recomendo, mesmo, mesmo. Adorei este produto. Um produto que eu comprei e não aconselhava, eu não gostei e passo a explicar já porquê, é este produto da Maybelline. Eu, por norma, até gosto dos produtos da Maybelline, mas eu já tinha ouvido muitas bloggers e muitas youtubers a falar sobre este produto. Este produto não é comercializado em Portugal, pelo menos que eu tenha conhecimento. Sei que a base sim, mas o corretivo não. Mas eu não gostei. Eu já tinha ouvido imensas youtubers e bloggers a dizer que esta esponjinha acabava por não ser muito higiênica porque ganha bactérias e enfim. Mas o meu problema nem é esse, porque se este corretivo for utilizado apenas por vocês, não vai haver grande problema e nós podemos sempre borrifar um pouco de álcool na partezinha da esponja e acabamos assim por desinfetar o produto. A cor até estava boa para mim, mas eu não consigo usar este produto porque ele arde-me imenso. Imenso, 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 nesta zona aqui das olheiras, ele arde-me imenso. E eu penso que é pelo facto de este corretivo ter também um género de um tratamento anti-idade. Eu não gostei, sou sincera. Eu vou dar uma nova oportunidade ao produto e as duas vezes já deu-me bastante, mas eu vou dar uma terceira oportunidade a este produto e se de facto me arder novamente, ele vai diretamente para o lixo, porque eu não vou estar a dar uso a coisas que ardem. O preço dele foi cerca de 8, 9 € ronda isso. Depois comprei uma data de coisas que já só sobram estas, porque eu comercializo muita bijuteria e um dos meus grandes fornecedores está em Madrid, e eu fui lá comprei, mas eu mostrei-vos isto por causa desta bolsinha que é transparente à frente e atrás é dourada com bolinhas da Too Faced, porque eu corri todas as Sephoras à procura da Naked 3, porque aqui em Portugal está sempre esgotada. E eu descobri só assim, para aí na última Sephora que eu entrei, é que me explicaram que a Naked ainda não tinha sido lançada, nem era o facto de estar esgotada, é que ela ainda não tinha sido lançada. Em Espanha só ia ser lançada no final do mês. Mas em compensação, eu consegui comprar estas duas paletas, que vinham precisamente nesta bolsinha, com o rímel da Too Faced também, que eu já não consegui encontrar em Portugal porque estavam esgotadas. Eu adorei, adorei, adorei estas paletas. Eu vi a Inês Mocho, foi a primeira pessoa que eu vi com estas paletas, e eu desde que vi a Inês Mocho com aquelas paletas, eu pensei mesmo que tinha que ter aquelas paletas também, e já estava.
já estava convencida que não ia conseguir porque fui tarde. Fui tarde e estava esgotado e pronto. Mas eu consegui. É a Be Bright e a Be Merry. Eu gosto especialmente da Be Merry, mas eu vou-vos mostrar para quem ainda não viu. A primeira paleta que eu vos vou mostrar então é a Be Bright. Não é a paleta que eu gosto mais da outra, mas ambas são fantásticas mesmo. A paleta é assim, parece um livrinho. E a paleta aqui, deste lado, tem então os dois rostos com a descrição das sombras que nós podemos utilizar durante o dia e durante a noite. E então, passando à paleta em si, vocês podem ver aqui 6 tons fabulosos. Um verde lindíssimo, um rosa meio arrocheado. Aqui é mais assim um nudezinho, com um tom assim marrom para o meio. Depois tem aqui 2 sombras. Esta aqui é muito... Parece até um pigmento prensado, assim com tons arrocheados. Esta também tem assim um subtom arrocheado, meio rosado, meio arrocheado. E depois temos esta sombra preta, que também é muito brilhosa. Eu penso que vocês conseguem ver assim. E depois, aqui em baixo, nós temos um blush. Ambas as paletas vêm com 6 sombras e uma vem com blush e com iluminador e outra vem com blush e com bronzer. Esta vem com o blush e vem com o iluminador, que também são lindíssimos. As sombras têm imensa pigmentação. Como vocês podem ver, é só tocar e fica super pigmentado. Eu vou fazer assim só nesta, porque na outra não vale a pena, até porque vou ficar com a mão suja. E vou-vos mostrar a minha preferida. Eu amo a Be Merry. Amo, amo, amo mesmo. A Be Merry é muito parecida. A diferença é que é em tons de verde por fora. Novamente, agora vou ter que estar a pegar assim. Novamente, tem aqui a descrição das sombras e do bronzer e o blush, como podemos utilizar durante o dia, uma sugestão para dia, uma sugestão para noite. E as cores aqui são novamente 6 sombras. Novamente uma verde, uma dourada, uma preta com purpurina, que a purpurina é dourada, enquanto aquela purpurina é mais prateada, esta é mais dourada, acastanhada, um castanho. Esta cor é linda, linda, vocês não vão conseguir ver aí. Ela é nude, mas tem imenso, imenso brilho. Aquela quase que parece opaca, ela tem imenso glitter. E uma sombrinha matte bege. E depois tem um bronzer e um blush tipo pêssego, que faz lembrar o Hot Mama, e a paleta, o Face Form da Sleek, faz lembrar muito. Eu vou-vos mostrar então primeiro aqui o blush que eu vos estou a falar, e aqui o bronzer e depois as sombrinhas. E esta sombra é a tal sombra, esta aqui é a tal sombra que eu vos estou a dizer, que ela tem imenso brilho. Ela é um nude, mas tem imenso brilho. Ela fica lindíssima só na pálpebra. Depois com o eyeliner, fica mesmo lindíssima e eu amei. As paletas vêm acompanhadas de este rímel que eu já tinha, do outro pack que eu tinha comprado da Too Faced. E para terminar então o nosso vídeo, vou-vos mostrar 3 coisas que não são comprinhas, mas foi o que eu vos estava a falar das garrafas e assim. Eu comprei revistas, obviamente revistas espanholas, de moda são as melhores revistas, e numa das revistas veio esta agenda de 2014 da Elle, que é super gira. Ela parece assim, sarapilheira por fora, depois tem aqui o prensado em vermelho a dizer Elle Magazine. Outra coisinha que eu então vos tinha falado foi então das garrafas. Esta foi a minha bebida predileta da Starbucks, esta é o cappuccino, mas no pequeno almoço muitas vezes eu tomava este chazinho e eu adorei. E trouxe uma embalagem só de recordação para colocar as pulseiras. E por fim trouxe também a garrafa de água, que é uma garrafa espanhola, que eu achei imensa piada. Eu não sou muito de beber água de outros países, parece que é diferente sempre, principalmente a francesa, não suporto água francesa mesmo. Esta é mais parecida com a nossa, mesmo assim é diferente. A nossa água é a melhor água, dos países onde eu já fui, obviamente. Gosto mesmo muito. E também trouxe para colocar algumas pulseiras. E pronto, por hoje é tudo. Espero que tenham gostado. Fiz um pequeno review então das compras que fiz em Madrid e em Salamanca. Espero que tenham gostado. Eu penso que não me esqueci de alguma coisa, mas se eu não tiver esquecido alguma coisa e que depois me lembre, eu vou acrescentar nas comprinhas de janeiro, ok? Por isso, muito obrigada por estarem desse lado e até ao próximo vídeo. Ah! Uma
uma coisinha que eu vos queria dizer, estejam atentas ao blog, porque eu e a Neuza Mariana iniciámos uma parceria, ela todos os meses vai escrever uma rubrica, eu também vou escrever para o blog dela, estejam atentas, eu vou deixar aqui os links abaixo.